Fala galera, beleza? Começando mais um vídeo aqui no canal, beleza? Então já deixa o seu like e se inscreve no canal, hein? Então bora pro vídeo. Eu vou começar colocando aqui que eu não terminei ainda um pouco dos pedaços da cidade. Mas vim aqui pra colocar o vidro, né? Colocar aqui. Aí. Galera, tá cheio de bêbado aqui. Tá um monte de gente aqui. Vamos entrar aqui para vocês verem. O bar do Costa tá bombando, tem cheio de bêbado. E vamos começar pela prefeitura. Então bora lá. Galera, essa aqui, ó, como que tá ficando a minha cidade. Tá ficando assim. Tá aí, galera. Essa daqui é a prefeitura. Eu já dei um bugado aqui. Aí aqui tem a senha, né, uma TV, que tem uns computadores para as pessoas pegar a senha, né, da conta. As pessoas, se uma pessoa vir aqui na prefeitura. E agora vamos para a vizinhança, né. Vamos aqui, ó, casa, a nova casa, de casa, né. Vamos para frente, fumar, mas só que daqui a casa é meio estranha, né. É, mas tem casa pro meio do mar, né? Bom, aqui, ó, como tá ficando, como está, né, a casa? Aqui, ó, geladeira bizarra, um fogão bizarro, marrom, né? Tem uma pia bizarra e aqui tem uns troços pra pessoa, né, quando for minerar, achar a sua mineração secreta. E aqui está meu gatinho. Deixa eu pegar um peixe para ele. Tá com fome, hein, bicho? Ah, dá pra pular um muro fácil aqui, ó. Ah, o bandido fica preso, né? É, se bem que não também. Não tão. Aqui, ó, o estacionamento. Estacionamento simples pra caramba, né? 10 conto, estacionamento muito caro. Tá zumbi. Olha, o zumbi jantou aqui, já comeu todos os aldeões que tinha. Eita, descansa em paz, né, Adel? Tem um mini zumbi. E aqui, né, que bugou meu Minecraft. Aí fez esse buraco pra caramba, né? Então, por isso eu vou colocar agora. Arrumar, eu acho que essa cor, né? Se não me falha. É, deixa eu vir, acho que aqui, né? Bruxa. Né? Né, bruxa? Nossa, eu buguei aqui, galera, porque felizmente estraguei o mercado ruim. Um quadro desse tamanho é muito grande. Mas eu vou mostrar o mercado Rony, que é este daqui. Aqui tem a padaria, né? Aqui tem uns corredores para você fazer uma comprinha no supermercado Rony.
Sabia que o bruxo dropava redstone? Aí, ó. Aqui tem os caixas, né? Pra pagar, né? Pra não é de graça. Deixa eu ver se vai bugar dessa. Coloquei um creeper. Tô colocando aqui, galera, só pra dar um diferenciado, pra não ficar só um nome, né? Olha, vamos ver se entra em creeper. Vamos deixar assim. E essa é a cidade que eu estou fazendo. Ah, é, eu não mostrei o banco, né? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Aqui, pronto. Aqui é o banco escuro, né? Um banco bizarro que não tem luz, não tem nada. Tem zumbi que não sabe. Aqui, aqui eu tenho um parkour que, inclusive, eu mesmo não sei fazer. Eu construí, não sei, meu chapa. Que é meio difícil, mas o aldeão pra eles não é nada, é a mesma coisa de nada. E pra ele explodir. Aqui tem um baú. Aí aqui você tem que fazer um parkour hiper mega que pros aldeões é fácil pra caramba, né? E vamos subir aqui. Vamos vir aqui e vamos anochar. Já tá amanhecendo o dia, né? E vamos mostrar o bar do Costa. Eu já mostrei, mas eu quero mostrar de volta. Olha, vamos mostrar. Nossa, não! O que aconteceu? Homenagem para os aldeões que estavam aqui. E tem um homem que está se levantando, não sei porquê, né? Não! Tudo por causa desses zumbis. Agora eu buguei aqui, tô na versão devagar. Vou machar. Às vezes vou ter que, né, dar melhorada aqui, né? Bom, mas entra de dentro. Deixa de bêbado aí. Se eu der aqui, tem que ser branco. Coloca uns bêbados aqui. Galera, agora eu buguei aqui. Espera aí, galera, já volto. Galera, voltei porque ativando aquela coisa de você tá andando assim meio bugado, né? Não sei por que tá bugado. Mas deu não. Mas eu tô engraçado que tá colhendo, eu salvo o nome, né? Eu dei uma forte. Então, ó, o dono do bar. Vamos colocar. Fecha a porta na minha cara. Aqui é uns caminhos, né, que eu coloquei. E aqui tem uma fonte. Então, pra dar uma diferenciada, né? Inclusive, vamos colocar um golem. Pra proteger a vila, meu amigo.
E vamos também pegar uma abóbora. Quebrar isso aqui. Vamos fazer um bolo para dar uma diferenciada. É. Proteja aqui. Proteja a cidade. Tem um porco querendo entrar aqui. Será que porco? Esse foi o vídeo aí, galera. Espero que tenham gostado, tá bom? Foi o vídeo. O projeto da minha cidade, né? Que eu estou fazendo. Gostado? Falou e fui!